waving at the springtime and it's home. Drum, cleaning all the mud above my bike. It shines, it shines, it shines, flipping all my coins into... Encaixando as extremidades e puxando a tira para ajustar. Para soltar, levante a face externa da fivela. Em caso de emergência, luzes no piso e no teto indicarão a saída, que são duas portas à frente, duas janelas sobre as asas e duas portas atrás. Olhe ao seu redor e encontre a saída mais próxima. Lembre-se que ela pode estar atrás de você. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente do compartimento acima do seu assento. Retire a máscara do suporte plástico e puxe-a imediatamente para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-a sobre a boca e nariz e ajuste as tiras. Só ajude outras pessoas depois de ajustar a sua. Informamos que não é permitido sentar ou deitar no piso da aeronave. O assento de sua poltrona é flutuante. No caso de um pouso de emergência na água, retire-o e use conforme demonstrado. Não é permitido fumar em qualquer área do avião. Os lavatórios são equipados com detectores de fumaça. A tentativa ou obstrução destes equipamentos viola as normas internacionais de segurança de voo. Kits de sobrevivência estão disponíveis na cabine de clientes. É importante que todos leiam o cartão de segurança antes da decolagem e sigam todas as instruções de nossa tripulação. Obrigada pela sua atenção e tenham todos um excelente voo.
Tripulação preparada para a decolagem.
chegamos no aeroporto internacional Afonso Pena em Curitiba. São 7:50 horário local. Permaneça com o seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente e que os avisos luminosos de afivelar se desapaguem. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar os seus pertences. A partir de agora, você já pode usar o seu celular. Observe as restrições nesse aeroporto. Só fume nas áreas permitidas. As conexões serão direcionadas pelo nosso time de Curitiba. Não deixe de ganhar os pontos deste voo. Cadastre seu tubo azul enviando o número do seu CPF via SMS para 26990. Clientes com destino a Recife, no voo 4940, deverão permanecer a bordo. Nosso tempo em solo será o mais breve possível. Esta tripulação, em nome do comandante Eder Klink, deseja a todos um excelente fim de ano e um 2017 azul. Até breve.
waving at the springtime and its home. Cleaning all the mud above my bike, it shines.